Demais, hein? Dudu? Muito bom, muito Eu bom. tô relembrando aqui 1978, o ano dessa música, né? 78, bicho. 78. E o Frank Valli, que é um cara que tem uma história maravilhosa, que ele. A banda, o Four Seasons, né? A banda Four Seasons e Frank Valli, eles fizeram a história dos anos 60 e 70. E eu assisti um show dele no London Park, um show maravilhoso, mais de 60 mil pessoas. E ele com 82, 83 anos cantando, cara, todas as músicas do Frank Valli Four Seasons. Que história que eles têm, né? Impressionante, né, cara? Impressionante. Impressionante. E essa versão? Essa foi do filme, não Foi foi? do filme. Olha, eu vou te falar, vou te confessar uma coisa, hein? Eu sempre fui apaixonado pelo Olivia Newton-John, a nossa musa dos anos Olivia 70. Newton-John, cara. Assisti o show Do da Grease, né? Do do Grease. Grease, né? Aquele projeto maravilhoso, ela com o John Travolta, né? Putz, nossa, caramba, que época, né, Que bicho? época, poxa. Eu ainda era muito novinho na época, mas eu. Putz. Dudu, você conhece tudo, cara. Grease, quando o Grease, né, antes teve os embalos do Sábado à Noite, Sim, talvez, hein? um ano anterior, é aí. Um ano antes, 77, né? 77, aí foi lançado aquele filme com a trilha incrível dos Bee Gees, né? É, E sensacional, arrebentou. sensacional. E aí veio tudo, né? Veio a novela Dancing Days e toda essa história que a gente já sabe, né? Muito legal a música, né, Dudu? Pô, a música. Você já nasceu com a música, né, cara? Você já nasceu. Pô, eu já nasci, dentro da barriga da minha mãe, né? Já tava na Jovem Guarda, né? Já tá. Tô ficando velhinho, viu, Carlinhos? Mas tudo bem, Ô, vambora. cara, você tá um menino ainda, tá tudo bem, Tudo Dudu. bem, vambora. Ó, eu quero agradecer, eu queria só avisar os nossos ouvintes aqui, para quem tá pegando agora, gente, o programa 92,5, você que também tá ouvindo em qualquer parte do Brasil, estilo FM.fm.br. Hoje o programa é especial, estamos com a presença do filho do Roberto Carlos, o Dudu Braga, com toda a sua banda aqui, nesse projeto RC na Veia, um projeto muito legal. São as músicas do Roberto, né, com seus arranjos, arranjos da banda, em versão rock and roll. Exatamente, Carlinhos. E eu ia te perguntar só se eu posso deixar aqui a nossa agenda rapidinho Claro, aí, claro que sim, antes de você Dudu. tocar essa próxima aí com o Claro. próprio Paizão cantando com o Alex Capela. Ah. Capela, você pode me dar uma ajuda aqui? Claro, pô, estamos aí, ó. Vamos lá. Em agosto, dia 5, na Casa de Cultura Raul Seixas, no dia 9, na Sala Olido, no dia 18 de agosto, no Centro Cultural Santo Amaro, em setembro, no dia 2, na Casa de Cultura Butantã, no dia 9, no Teatro Zanoni Ferriti, no dia 15, no Teatro Flávio Império e no dia 29 do 9, no Teatro Bradesco. E também, galera que não conseguiu anotar aí, pode acompanhar pelas nossas redes sociais, Instagram, arroba rcnaveiaoficial. Que bacana, muito legal, muito legal. Vamos tocar então a saideira aqui? Vamos, manda, você que manda, Camilo. Vamos lá então, se você pensa... O que você tem a falar dessa aqui? Essa é a música que o Paizão faz junto com a gente, né? Divide os vocais com Alex Capela. E a gente foi meio para um estilo Santana aí. Né? Opa, adoro Santana! A gente foi para um estilo meio Santana. O Miatão fez, nosso arranjador e maestro, o Fernando Miata, fez os arranjos. E eu acho que vocês vão gostar aí dessa levada aí que a gente faz mais diferentona aí, mais pegada, claro, para o rock and roll, né? Para o Carlos Santana mexicano. Vambora. Vambora, vamos lá.